Esse hino eu vou gravar para minha amada esposa Talice, para o meu filho João Vitor, para o meu filho José Armando, para minha filha Thaisa, para o meu filho Talisson, para minha filha Karen e para o meu filho Germaninho. Tá bom? Vamos lá. Chuva que cai. Chuva que cai. Perguntas sem respostas, e uma voz dizendo assim: eu estou aqui. Mas o tempo se fechou, e o sol não apareceu. Eu perguntei dentro de mim: na onde tu estás, meu Deus? E uma voz respondeu-me assim: meu filho, eu estou aqui, prostrado eis e me acharei na tua coração. Dentro do meu quarto eu orei, recordando nas palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu. Aqui dentro.